um ninho de abelha-limão. E faz essa entrada aqui. Essa é o terror das abelhas sem ferrão. Desse tipo aqui que acabou com uma isca pet minha. Essa daqui tá aqui para estudo. Vai ser levada para a universidade para estudo. Então, tá aí. Mas essas aqui é o terror das abelhas sem ferrão. Hoje, dia 27 de novembro de 2014, tá aí um vídeo da abelha limão.